Também. A pergunta foi: qual é o efeito da ayahuasca, segundo a Ayurveda, na nossa fisiologia em termos de Vata Pitta Kapha? A primeira coisa vai ser potencialmente fazer um processo de mobilização de purgação. Então, se você vomitar ou ter caganeira, é porque existe muito de Vata Pitta Kapha no seu tubo metabólico. E ela, para poder entrar no teu corpo metabólico, ela precisa jogar isso para fora, senão ela não vai conseguir, digamos assim, trabalhar no teu cérebro. Vamos botar dessa forma. Ok? Então, não é que toda vez que você tomar, eu acho que você tem que ter uma purgação, mas sempre que ela precisar abrir a porta para ser uma atuação sistêmica sobre todo o teu sistema nervoso, o seu tubo precisa estar desimpedido. Ok? Isso, se acontecer, você vai, como sempre, mexer no vata, porque nenhum vômito, nenhuma diarreia vai acontecer sem um processo de aceleração do vata. Ok? Então, no geral, se você for num ritual e isso tiver esse efeito, no dia seguinte você tem que considerar que teu corpo está muito mais cansado e muito mais abalado do que se não acontecer. Ok? Bom, do outro aspecto, assim, se isso não for necessário, o que a ayahuasca vai fazer no nosso sistema é primordialmente aumentar o Akasha, aumentar o nosso campo perceptivo. Ok? Então, sempre que a gente aumenta o Akasha, é como se o mundo tivesse passando relativamente numa velocidade menor. Okay? Quando, por exemplo, a gente está num satélite, e quando a gente está na Terra, a velocidade que o satélite está girando e a velocidade que a gente está girando aqui faz com que o tempo passe diferente no satélite do que daqui, precisa ter uma sincronização, ok? Então, quanto mais rápido você tá, mais você vai ver o tempo passando de uma forma diferente, por um lado. E quanto mais você aumenta o espaço, que é o que eu acho que vai fazer, mais você vai ver o tempo passando devagar. Só que isso, do ponto de vista da nossa consciência, a gente vai perceber coisas que, no geral, a gente não percebe. Okay? Porque você está vendo o vídeo devagarzinho, você consegue ver detalhes que, no geral, a sua consciência não consegue registrar quando ele está passando na velocidade normal. Tudo bem que hoje em dia as pessoas estão vendo no 2x, mas isso já é papo para um outro vídeo. Você ainda estava revoltada aqui falando. As pessoas, elas estão gravando os vídeos do Stories do Instagram e etc. com 2x para as pessoas poderem ficar prestando atenção. Mas bom, então isso é um aspecto que eu acho que vai fazer, que é mexer a nossa relação com o tempo, não porque a gente está entrando numa máquina do tempo, mas porque a gente está expandindo a nossa consciência de forma em que o fluxo do tempo dentro dele leve mais tempo. Sabe quando você põe no Waze ou Google Maps e tal? Tem a versão caminho mais rápido e tem a versão caminho que dá uma volta maior. Os dois chegam lá, mas quando você faz a ayahuasca, você passa por um lugar mais amplo de consciência, e essa amplitude de consciência faz com que a gente consiga andar mais devagar no processo cognitivo. Ok? Essa é o efeito que a ayahuasca vai ter basicamente para todo mundo. Ok? E aí, dentro desse processo, que vai ter as mirações, etc., a gente vai ver aquelas luzes e coisas assim. Porque a gente está vendo um processo fisiológico acontecendo dentro do nosso corpo, está vendo um processo psicológico acontecendo dentro da nossa mente, só que a gente não está muito bem entendendo isso. Ok? A gente vê como fogos de artifício e tá, né? Que bonito! Tá. Isso quando é, digamos, a boa viagem. Quando a gente entra em processos emocionais muito densos, a gente começa a ter o que é o bad trip. Só que esse processo do bad trip, ele precisa. É claro que tem aspectos astrais aí que a gente não está entrando sobre o mundo metafísico, mas a gente precisa aprender a mergulhar tanto nos processos good trip quanto nos bad trip. Ok?
Aí eu tô falando da minha experiência pessoal. Se você quiser concordar e aplicar ou não, você fica à vontade. Aí o segundo aspecto da prática do ayahuasca é você parar de ser, digamos assim, um novato de achar bonito as luzes e as cores, etc. Okay? E você começar a fazer uma lupa, um laser. Sabe quando você brinca de pegar a lupa para pegar a luz do sol e fazer fogo? Não sei se você já fez isso, mas eu. Eu já vi. Pega um dia uma lupa, se possível, e tenta brincar de fazer isso quando tiver com sol forte. Leva um tempão até ela queimar o papel. Mas a ideia é que quando a gente está nesse fluxo expandido de consciência, a gente fica meio que com o vata muito solto. Okay? E se esse processo não for feito de uma maneira adequada, depois, quando o ritual fechar, o teu espaço akáshico vai estar muito vulnerável. Isso é muito comum de acontecer. As pessoas vão em ritual de ayahuasca como se estivesse, digamos assim, indo na festa. Ok? E ritual de ayahuasca é um processo de você entrar numa cerimônia, numa consagração, onde você tem um início, um meio e um fim. Ok? E esse fim significa você conseguir, seja pela guiança da pessoa que está levando aquilo. Nossa, apareceu um monte de papagaio ali, uns 10. Você conseguir fazer com que esse processo vá gradualmente fechando e, se possível, também no início ele gradualmente abrindo, de forma que não chegue aquela lapada assim na cara de uma vez só. Ok? Mas, num outro aspecto, depois que você começa a ter assim mais prática e tal, o que eu aprendi, o que eu acho que deve ser feito, é você começar a focalizar a ayahuasca para um ponto só. Por mais que ela possa estar com aquele campo de consciência grandão, e você está lá nas estrelas, e Andrômeda, e não sei o quê, etc. Isso é tipo uma antessala da ayahuasca. Aquilo dali é, em um certo grau, entretenimento, porque muitas vezes vai ser bonito, vai ser divertido, etc. E tal, mas, do ponto de vista de trabalho interno, aquilo vai estar fazendo muita diferença. Você vai ali uma vez por mês, uma vez não sei o quê e tal, e você vai estar meio que sedando o seu estado de mal-estar, porque você vai tendo alguma descarga de endorfina ali, etc. Mas aquilo ali ainda não é um praticante. Aquela pessoa ali é uma pessoa que está passeando ali, e não exatamente mergulhando. Não que isso seja contra, não que isso seja ruim, mas às vezes a pessoa acaba ficando viciada nesse novo, digamos, forma de anestesia emocional. Ok? Então, seja para coisas boas, seja para coisas ruins, o que eu entendo é que a gente deve começar a aprender a fazer com que a ayahuasca ela vá ficando um laser. Em vez de você ficar olhando para a miração e achando aquilo bonito, etc., você fica focando num ponto daquela miração. Algum ponto que você, pelo seu processo intuitivo, você vai descobrindo que aquilo dali ou qualquer coisa é válida, para você começar a transformar toda aquela potência difusa que gradualmente você vai conseguindo fazer com que ela abra uma nova camada de dimensão. Então, é como se a gente, digamos assim, quando toma ayahuasca, está ali andando pela casa, etc. Ok? Está se divertindo, vai num canto, etc., mas não consegue virar nenhuma fechadura. Porque aquilo dali ainda está num nível mais superficial do processo psíquico. Você não está acessando trauma, você não está. Não estou dizendo que você, todo ser humano de ayahuasca, tem que fazer isso, mas fazer esse processo de compressão e fazer com que ele vá bem, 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 bem focando, focando, focando. O que ele faz é que eu acho que consegue entrar numa outra dimensão e abrir um problema. E você ficar lidando com alguma questão sua. Sabe? Tipo, ah, tenho ansiedade, não sei o quê. Tá. Não é ir para ser humano da ayahuasca e falar assim, ah, tô indo ali, tipo, tomar ayahuasca com meus amigos juntos. Ok? Esse tipo, festinha. Ele pode ser feito de vez em quando, ele pode ter um efeito benéfico para curar de algum estresse, assim e tal, para tipo dar uma desanuviada. Mas de uma forma mais consistente, a gente tem que aprender a
fazer com que aquele monte de potência energética que está oscilando, a gente comece a botar ela num ponto só. Porque é esse acúmulo de potência que consegue fazer com que ela penetre numa outra dimensão. E esse processo de dimensão vai tendo sucessivas camadas, mas o importante é resolver uma dimensão, ainda está com força, não está cansado, etc. Dá para tomar mais porrada? Toma uma outra dose, potencialmente, etc. Vai mais fundo, porque o processo ele tem camadas. E nem sempre numa camada mais funda é mais benéfico. Okay? Então, isso tudo vai mexer muito com a nossa identificação do eu, no nosso arrancar. Porque a gente vai visitar dimensões do nosso processo que não estão associadas a essa pessoa que está encarnada aqui nesse momento. Então, isso, principalmente para a galera com vata mais proeminente, pode criar depois uma dificuldade de voltar a se identificar com esse corpo, voltar a se identificar com essa encarnação aí, etc. Okay? Que vai fazendo um processo de descolamento. E isso pode ter efeitos psicológicos arriscados. Não é necessariamente errado, mas é arriscado. Okay? Então, depois de fazer um processo desse de ayahuasca do ponto de vista do Ayurveda, você vai para toma uma sopa, não sei o quê, etc. No dia seguinte faz uma abhyanga. No dia seguinte assenta o vata para ele voltar a entender que ele é esse corpo. Okay? Ou pelo menos que é para ele estar esse corpo. Quando a gente mudou de casa, a gente já mudou de casa algumas vezes, mas sempre que muda de casa, os gatos eles têm que ficar trancados, sei lá, uns 2, 3 dias no quarto, com comida, com um lençol, etc., para eles compreenderem que agora eles moram ali. Então, voltar numa cerimônia de ayahuasca, potencialmente tem que fazer isso: é falar para o gato do vata que ele tem que ficar morando ali agora, ele não tem que ficar querendo voltar para aquela outra dimensão. É que ele foi um evento que aconteceu, beleza, mas não é para ser o contínuo da coisa. Ok? Para a galera do YouTube, isso foi o Namaste Dex. Pronto. Vamos desligar aqui a gravação. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dambantaraye Amritakalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namah Om